Insistindo no tema da omissão, da leniência, da covardia, da falta de hombridade da maioria absoluta das pessoas. Por quê? Será isso uma sequela da escravidão, da cultura, da corte? Aliás, a corte é um assunto bem interessante. Não é só no Brasil, isso é no mundo inteiro. A corte brasileira era destentada por causa do açúcar, pelo menos é o que eu li em livros que tratam desse assunto. Então era chique a corte, o pessoal não ter dentes. Aliás, no mundo inteiro, né? Isso aí até seria interessante se os retratos, os quadros mostrassem a Mona Lisa sem dente. Será que ela, rindo, faria notícia? Bem, eu também não teria dentes aqui, porque 76 anos e 75, infelizmente, acidentes e outras coisas, e o próprio câncer, inviabilizaram o tratamento. Mas por que que o Brasil é assim, né? Eu não tenho nada com isso.